Please sit with your hands open, eyes closed, and chant along. Please chant along.
Thank you.
Tava jananam kala na janati tava samapanam drushto maya tava mahakarah yogeshwara kala kala yogeshwara kala kala Keep your attention between your eyebrows. Keep your eyes closed. Mantenha sua atenção entre os olhos. Mantenha os olhos fechados. E mantenha sua atenção entre seus olhos. Com o rosto levemente para cima.
sabe? Kripura Gauram,
Arunavataram Samsarasaram Bhujagendraharam Sadavasantam Hridayarvindhe Bhavam Bhavani Sahitam Namami Karpura Gauram Karunavataram Samsarasaram Bhujagendraharam Sadavasantam Hridayarvindhe Bhavam Bhavani Sahitam Namami. Tome seu próprio tempo. Tome seu próprio tempo. E, por favor, lentamente, abra seus olhos. Bem-vindos e minhas bênçãos para o Guru Purnima. É maravilhoso, todos vocês, aonde estiverem, vocês que estiverem no Reino Unido, estão numa hora muito cedo da manhã. Esses dias estiveram muito quentes aqui nos Estados Unidos, mas teve uma chuva recente. Esta lua cheia de julho, esta lua cheia é uma super lua do ano. Ela está 8 mil milhas mais próxima da Terra do que todas as outras luas. Então, isso significa que a gravidade da lua está funcionando em você mais do que antes. Então, qual o significado de que a Lua esteja mais perto? Qual é a grande questão? A questão é que hoje ela estará maior do que qualquer outro dia nesses 12 meses. Se você não sabe, eu tenho certeza que você sabe. Say, people
about everything that can rise will rise on this night. Tudo que pode se elevar se elevará nesta noite. É meu desejo e minha bênção que você não perca isso, você deve se elevar. Quando o oceano está se elevando, quando milhões e milhões de litros de água estão se elevando por causa da gravidade da Lua, você acredita que os fluidos do seu corpo não se elevarão? Quando eu digo fluido, não é somente sobre sangue. Quase tudo nesse corpo, o mecanismo deste corpo, a própria experiência desse corpo está guiada por esses fluidos. Então, quando a Lua está cheia, esses fluidos se elevam. Nesta noite, se você está com raiva, ressentimento, tudo isso se elevará. O que é que eu posso fazer? Não sou eu, é a Lua, entende? Mas se você permanecer meditativo, alegre, em paz e amando, isso irá se elevar. Então, ao menos nessas próximas horas, você se mantenha bem. E as próximas horas, isso se elevará em você. Porque a vida é sobre isso. Que tipo de coisas se elevarão em você? Que tipo de coisas irão ao seu auge em você? Ressentimento, raiva, ou amor, alegria? O que se elevará em você? Isso é tudo que a vida humana precisa decidir. Tudo que você é, é só sobre isso. O que está se elevando em você? Então, tudo bem, é isso que significa se iluminar. Sempre acontece com um grande bang, um grande som. Aqueles que estão segurando um guarda-chuva, por favor, mantenha-os abaixo. Todos que estão segurando um guarda-chuva com um cabo de metal, por favor, abaixe. Vocês estão bem aterrados. Então, mesmo que um raio atinja você, ele ultrapassará por você. Então, se alguém estiver se sentindo incomodado com isso, você pode se mover para outra parte, outro lugar. Um ser humano é uma combinação de várias formas de compulsões e consciência. Compulsões são sobre instintos de sobrevivência, instintos de reprodutividade, que significa a sobrevivência da raça, emocional, social, financeiro e compulsões de outros tipos. Todos eles colocados juntos ocupam a vida inteira de muitas pessoas. A maioria dos seres humanos talvez nunca se tornem qualquer coisa próximo de se tornar consciente. Não porque está longe, não porque se tornar consciente seja uma coisa difícil, é só que, embora seja a coisa mais vital da sua existência, você não verá se você não estiver consciente, você não saberá. Se você não estiver consciente, você sequer sabe que está respirando. Como? Quantos seres humanos neste planeta
nas últimas 24 horas estão ao menos conscientes de que estão respirando? A não ser que eles tenham alguma dificuldade de respiração, eles não notarão. Uma coisa tão vital, você para 2 minutos e a vida já era. A consciência ainda é ainda mais vital do que o ar que você respira. É até errado falar sobre consciência assim, porque consciência é você. Não é nada além do que você é. Não é o seu corpo, não é seu processo de pensamento, não é sua emoção, não é as coisas à sua volta, é você. Porque é a coisa mais óbvia. Ao mesmo tempo, parece ser a coisa mais distante. Não é distante. É só que se você está olhando para o leste, você não está vendo o oeste. Se você está olhando para o oeste, você não está vendo o leste. É simples assim. Porque você está olhando numa direção diferente, seu tempo, sua energia está sendo investida numa direção diferente. Parece que está distante. Mais pessoas estão se tornando iluminadas. Eu gostaria que os raios estivessem saindo daqui e indo para cima. Então, um guru surge porque a maioria das pessoas não estão vendo não apenas aquilo que está em frente aos seus olhos, mas aquilo que está por dentro de seus olhos. Eles não podem ver porque simplesmente eles têm investido numa direção completamente diferente. Como eu disse, diferentes níveis de sobrevivência que são complicados por causa de situações sociais. Há muitas maneiras de... Você não deveria morrer para viver. Mas você está sempre preocupado com o seu processo de sobrevivência. O que acontecerá comigo? O que acontecerá ao meu redor? Então toda a sua vida será sobre sobrevivência. Somente se você sobreviver, as outras possibilidades acontecerão. Mas sobrevivência significa que você mantém essa vida bem. Somente quando você quer ser melhor que outra pessoa, então isso leva uma vida inteira. Então um guru não está aqui para lhe dar uma filosofia ou para iniciar uma nova religião. Um processo espiritual significa vida e o aprofundamento da vida. Um guru é como um portal. Se você olhar para o portal de uma certa distância e você quer ir até lá, na verdade a intenção é ir através dessa porta. Então, se você está distante, o guru é sua destinação. Assim como a maioria dos países não deve ter isso, mas na Índia tem um portal da Índia. Nem todos entram por esse portal. Nem todo mundo que vai pela Índia, que vai para a Índia, entra por esse portal. Mas é um grande portal. Então, se essa fosse a única entrada, se eu quiser ir para a Índia,
eu olharei para o portal como a minha destinação. Então, nesse sentido, o Guru e a destinação não é sobre estar distante em termos de fisicalidade, não é uma distância em termos de milhas e quilômetros. Investir no seu mundo de sonhos, social, psicológico, seu mundo emocional. Então, o trabalho de um guru é te levar para o mundo do Criador. Porque você começa a criar seu próprio mundo. Você começa a criar seu próprio mundo em sua mente e começa a viver lá. O trabalho de um guru é te trazer para o mundo do Criador. Mas se você não entende dessa forma, o mundo criado por Deus. Então, o que eu devo fazer para ir ao mundo do Criador? Você não precisa fazer nada, você já está lá, você só precisa se estabelecer nele. Você deve aprender a respirar conscientemente. Seu coração deve bater conscientemente. Cada pulsação do corpo deve acontecer conscientemente. Acima de tudo, consciência, que é a fonte do que você é, deve ser o carro-chefe da sua vida. Agora você deve ter 25, 30 anos, o corpo é o carro-chefe da sua vida. Especialmente na América, isso é um hábito. As pessoas vêm e me dizem: Sadhguru, eu fiz isso. E eu digo: por que você fez isso, algo tão estúpido? E a pessoa diz: ah, Sadhguru, eu só tinha 18 anos. Ah, eu não sabia que aos 18 você deveria ser tão estúpido e lentamente vai se tornando mais esperto e vai morrer sábio. Isso é estúpido. Você deve se tornar esperto mais cedo. Então, isso é simplesmente porque você tem investido em coisas que você criou. Ah, estar envolvido com a vida não é o problema, mas quando eu digo investir, você se torna identificado com coisas que você mesmo criou. Uma vez que você se identifica com coisas que você mesmo criou, então toda a fantástica criação que está aqui, com que nada se pode comparar, é isso. Mas você perderá por completo, porque seus pensamentos, suas emoções, suas ideias, suas filosofias, seus sistemas de crenças são sua fonte. Isso vai lhe tornar sempre ocupado. Você nunca vai estar atento ao que a realidade realmente é. Então, o trabalho de um guru é muito mundano, de te fazer ver o que já está lá. Não é de chegar e lhe fazer ver: olha aquela estrela, olhe. Não é isso. Ela está sempre lá. Por que que os idiotas nunca veem? Essa é uma grande questão. Por que que eles não veem o que sempre esteve lá? Bem, você sabe, tem uma história a isso. Você está só conquistando um ilustre pedigree para a ignorância. Sabe, aconteceu em Mahabharata. Arjuna perguntou a Krishna: qual é a natureza dessa verdade que você diz? Onde é que está? Está aqui? Está ali? Onde é que está? Então, Krishna riu e disse: a verdade última da sua vida está na ponta do seu nariz. Então, a partir de agora, várias pessoas começaram a focar na ponta dos seus narizes. E se você focar na ponta do seu nariz, em 3 minutos você terá uma severa dor de cabeça. Se você é chinês ou japonês ou vietnamês,
vietnamita, você terá dor de cabeça em 1 minuto. Ele está te falando que é a coisa mais óbvia do mundo. Ele não está dizendo que a verdade está aqui na ponta do nariz. Ele está dizendo que a coisa mais óbvia está bem aqui. Está ali. Dentro ou fora, a mesma coisa. Então, colocar isso de forma tão simples, as pessoas fazem disso algo tão complexo. Também há uma tradição de pessoas que seus gurus são. São gurus mortos, porque se você encontrar um guru já falecido, você pode transformar ele do jeito que você quiser. Não apenas isso, você pode pintar pinturas dele, andando pelas águas, voando pelas nuvens. Acontece. Precisa só de 2.000 anos, 3.000 anos e todo tipo de milagre pode acontecer. Mas eu estou te falando que eu sou um guru muito ordinário. Eu sou um guru muito comum. Estou sempre consciente de que ninguém jamais me coloque como alguém especial. Isso significa que um pouco mais ordinário do que as outras pessoas, consciente disso. Por causa disso, as pessoas talvez pensam que eu sou extraordinário. Mas é o jeito deles de ver isso. Mas eu sou muito ordinário, muito comum, nunca tentando ser especial. Por que eu estou te falando isso? Tentar ser especial, agir assim, significa que, de alguma forma, o Criador fez um erro, cometeu um erro com você. Você tem que. Você tem que adicionar algo extra. Ao menos uma. Alguma coisa extra. A vida não precisa de nada extra. A vida é completamente plena, toda vida. Quando chega ao desenvolvimento físico, o que uma pessoa faz, o que outra pessoa faz, talvez não seja possível. Mas quando vem capacidades intelectuais, o que uma pessoa faz, talvez outra pessoa não seja capaz de fazer. Mas quando vem ao processo de vida, todos os seres vêm completos, plenos. Se você fala de processo espiritual, todos vêm com as mesmas possibilidades. É só que alguns talvez são mais bem orientados. Por causa disso, talvez eles encontrem resultados um pouco mais rápidos. Ou algumas pessoas estão tentando aprender pelo guru. Talvez eles aprendam sozinhos, mas talvez isso leve a vida inteira. Se eu me dedico 7 dias na semana, talvez eu possa compartilhar 2% do que eu conquistei. Então, se você aprender, é um processo longo. Alguns chegam mais perto e simplesmente abraçam o guru. Por causa disso, eles têm experiências prazerosas. Eles
vivem agradavelmente, bem-aventurados, porque eles alcançaram a graça. Mas outra forma é alguém vem e se dissolve nisso. Porque um guru é como um ácido, você vê, sempre como um ácido. Então você pode simplesmente se dissolver nisso. Se o seu coração bate profundamente pelo seu guru, ou o seu respirar é como o respirar de seu guru, ou o seu guru um guru pode ser a sua respiração, seu pulsar, ou sua libertação, é sua chance, é sua escolha. Algumas coisas você pode desfrutar. A natureza diz, a natureza é de tal forma que você pode desfrutar disso, outra pessoa não. Então, como abordar um guru? Como eu disse, você pode aprender a reverenciar distante, você pode aprender, você pode abraçar ou você pode se dissolver. Hoje é Guru Purnima, é sua chance, é sua escolha. Qualquer escolha que você faça, eu estarei com você. Eu não estou insistindo dessa forma ou daquela forma, como eu disse. Eu não estou aqui para lhe mostrar filosofias, criar novas religiões, novas ideias, não. Criar uma forte atmosfera antes de eu partir. Criar um imenso espaço de ácidos em que as pessoas possam vir e se dissolver e se tornar uma parte disso. Eu sei que ácido é uma palavra negativa, mas eu estou bem comprometido a usar palavras negativas, porque se eu disser palavras positivas, as pessoas deixarão suas alucinações o carregarem, porque desde pequeno, muitas pessoas são alimentadas a pensar que anjos virão e te levarão e sempre andarão pelas nuvens. Eu sempre te falo de sábios, santos, que nunca cagam. Então, nada disso. Muito ordinário, muito simples. Mais do que ordinário, do que muitas pessoas. Como no movimento Salve Solo, eu falei para muitos presidentes, primeiros ministros, quando eles me perguntam, Sadhguru, como você sabe disso? Como você sabe daquilo? Eu digo, eu sou apenas como uma minhoca. Eu só posso te dizer isso porque eu sou como uma minhoca. Geralmente você fala que uma pessoa é minhoca quando ela é a menor das criaturas, mas, na verdade, quando você chama alguém de minhoca, você está dizendo que essa pessoa é, na verdade, a fundação da sua vida. Você pode achar que elas são pequenas, mas, na verdade, você está dando a elas o lugar de fundador da sua vida. No século XX, qual é a vantagem de ser iluminado? Isso aconteceu. Isso poderia ser a minha bisavó. Uma mulher de 108 anos foi questionada sobre qual a melhor coisa de ter 108 anos. Ela disse,
Então, a forma que você lida com seus sonhos, se você não aprender a lidar com seus sonhos de forma leve, se você se identificar com seus sonhos de forma que você acha que eles são a realidade, não é dos sonhos que você tem quando está dormindo, eu estou falando dos sonhos que você tem durante a vida, seus processos psicológicos, emocionais. Isso talvez não seja algo agradável de dizer, mas hoje é Guru Purnima, é o meu dia, eu posso dizer o que quiser. Então, digamos que você venha uma pessoa e diga genuinamente e diz, você está no colégio e aí você diz, eu te amo. E aí você diz, isso é um sonho. Na Índia você diz que é moha. Moha significa ilusão, é um sonho. Porque isso é uma coisa que você criou na sua cabeça. É uma coisa que criou no, que foi criada no seu processo de pensamento e isso de repente se tornou maior que o próprio universo. Você se lembra daquela garota? Você se lembra daquela garota na faculdade? Ela era mais real do que o próprio cosmos, não? Isso se chama moha. Isso significa que a sua mente está criando ilusões que te levarão a algum lugar. Isso tem seu próprio propósito, mas não vamos falar sobre isso. Essencialmente, a natureza quer que você faça certas coisas porque ela tem seu próprio propósito. Todo o processo de evolução, de uma simples célula até uma vida tão complexa, ela não vai te deixar você simplesmente se sentar aqui, se tornar iluminado. Ela quer que você vá por certos processos e você sabe, próxima camada de pessoas deve vir. Então, Chandramukhi, quando chamamos uma mulher, significa que ela é como uma, ela é como a lua. Mas, de qualquer forma, isso não importa, mas essencialmente estamos querendo dizer que ela é mais bonita do que a própria lua. E ela parece mais bonita do que a lua ou do qualquer outra coisa no universo, porque a natureza tem a sua própria forma de direcionar seus sonhos para que você, naquele momento, ache que aquilo é isso mesmo. Talvez você desperte por conta da outra pessoa, ou talvez por sabedoria própria, ou com o tempo talvez você perceba, ou no seu leito de morte talvez você segure na mão de alguém e conclua isso, mas... Então, eu não estou tentando diminuir o amor das pessoas ou o desejo uns pelos outros, mas isso está bem, mas você deve levar isso um pouco mais leve, de forma leve. De qualquer forma, você precisa de energia para explorar qual é o cerne da sua vida, o que há de mais profundo na sua vida. É errado fazer isso ou aquilo na vida? Não existe nada de certo ou errado na vida, está tudo perfeitamente bem. Você pode fazer todas essas coisas, mas você não deve se perder nos seus sonhos. Veja, o problema é que você pode se perder nos seus sonhos. E a pior coisa é que você talvez ache o seu caminho no seu sonho. Se você encontrar o seu caminho dentro do seu sonho, você está realmente perdido, não? Uma vez isso aconteceu. Uma manhã,
Uma jovem mulher acordou pela manhã e disse ao seu esposo, John, sabe de uma coisa? Eu tive um sonho esta noite. Sério, meu amor? Qual foi o sonho? Sabe, no meu sonho, no meu aniversário, você me deu um colar de pérolas. O que você acha sobre isso? Ele disse: bem, seu aniversário é só daqui a 2 dias. Só espere, você saberá. E aí ela estava esperando quando era a noite, e ele chegou com um belo pacote e ele deu a ela. Ela abriu e. E ela abriu e lá tinha um livro chamado O Significado dos Sonhos. Então, porque há todo tipo de. Sabe, hoje em dia as pessoas à minha volta estão fazendo isso, elas estão todas se tornando paranoicas sobre a sua saúde, estão todas fazendo check-up médicos. Você pode trazer qualquer médico até elas e elas não vão acreditar porque elas já leram isso e aquilo na internet. Bem, estamos tendo problemas com as pessoas, você pode mandar ela para o melhor médico e ela vai dizer: não, não, não. Na internet eu li isso. Eu tenho o pior das doenças, você não está entendendo. Então, esses médicos de internet são simplesmente assim. Há gurus espirituais em todos os lugares. Vocês também estão performando essa ação de alguma forma? Então, uma coisa importante é que você deve remover todas as suas impuridades. Você deve se tornar puro. Como? Bem, nos últimos 2 anos você tem mergulhado no álcool. No Tennessee, aqui, as pessoas têm feito isso por tantos anos. Mas, mesmo. Mesmo aqueles que nunca tocaram no álcool, têm mergulhado no álcool nos últimos 2 anos por causa da pandemia. Então, como tornar todas as impuridades puras? Liberte-se de seus medos, liberte-se de seus pensamentos. Ou, por favor, tente e vamos ver. Você pode tentar por uma vida inteira e você não vai conseguir. Porque elas não existem. São coisas que você criou. Depois de um certo tempo, isso se torna um hábito. Veja, você pode tentar isso. Nos próximos 3 dias, todos vocês simplesmente façam. Certo? A cada 5 minutos você faça isso. Não importa, depois de um certo tempo, simplesmente vai acontecer sozinho, por si só, porque o corpo e a estrutura da mente e do corpo têm uma forma de aprender que eles fazem suas próprias coisas depois de algum tempo. Algumas pessoas estão destacando as memórias dos músculos. Você também tem memórias no cérebro? Todo mundo deveria ver como essas pessoas maravilhosas estão aqui sentadas na chuva.
Then the customer opened the packet. Then Shankaran Pillai said, "Sir, one of them was rotten, so instead of you taking the trouble of trashing it, I did it myself." So, these are all tricks that have never worked, but they continue to be used forever. No, you don't try to pick up. Você não tente ficar livre da raiva, do ressentimento. Não. Se você elevar, se você se energizar, isso fluirá com a diferença energia, com a diferença qualidade. Esse fluir lavará tudo por volta. Você está com raiva agora? Então, como você vai se livrar disso? Você está ressentido? Não? Então, como se livrar disso? Então, agora que a pandemia está acabando, você está com medo? Não. Então, como você vai se livrar de algo que não está lá? Qualquer experiência habitual que você tenha, é só porque você tem investido certo tempo e energia nisso. E ela acontece. Se você encontrar alguma coisa mais espetacular, todas as outras coisas pequenas na sua vida cairão por terra. Isso é tudo que você precisa fazer. Isso é o que eu falo sobre consciência. Se você encontrar isso, todas as outras coisas pequenas, todas as suas atrações por comida, por diversão, não é que você não possa desfrutar, mas é que elas não são uma grande coisa. Elas estão lá, mas uma vez que você encontra algo mais espetacular, todas as outras coisas irão. Então é nisso que seu investimento deve estar. E veja se você pode tocar isso nesta vida ainda, não numa próxima vida. Eu prometi que teríamos algumas perguntas, mas talvez temos apenas 30 minutos. Por favor, vamos fazer isso. Para as pessoas que estão online, elas não estão ficando molhadas. Eu não sabia que pessoas em Mumbai não tinham nada a fazer. Geralmente eles são bem ocupados. Bem, você irá matar o tempo, mas não. O tempo está te matando a todo momento. É o tempo que está te matando. Nunca sobre você matar o tempo. Então, agora, você está em Mumbai, há toda uma controvérsia sobre Kali. Eu sei que a controvérsia é de natureza política, mas agora que Kali está em destaque, deixa eu te falar o que Kali significa. Kali significa, ela é tempo. Todas aquelas... Eu quero lhe dizer que toda aquela imagem de que Kali é a senhora das guerras, isso é só sobre 15 mil anos atrás, mas Kali tem sido adorada por muitos, muitos milênios. Então essas imagens são muito recentes e ela tem se tornado mais como mães e coisas assim. Eu acho que isso
Isso tudo vem de interferências de fora, mas Kali quer dizer tempo. Todas aquelas caveiras em torno de seu pescoço, porque ela é Mahakali, ela é sobre o tempo. Por causa disso, o tempo está sempre dançando e passando. Você pode simplesmente observar, nunca pode parar. Somente os americanos têm esse hábito de ver o tempo voltar uma vez por ano. Estamos todos aqui esperando o guru falar algo sábio, mas eu estou só brincando, porque essa sabedoria da vida, que você não se torne tão sério, é bom que você brinque um pouco por aí, não? Não, os garotos estão entendendo brincar por aí de forma diferente. Eu não estou falando sobre isso. Eu estou falando sobre você mesmo. Se torne um brincalhão, porque você é um tolo. Você está sentado por um tempo nesta grande bola de terra que você chama de planeta Terra, no meio do universo, e de repente você se acha muito importante. Em tempo e espaço, você ocupa um espaço, um pequeno espectro de tempo nesse espaço. A palavra Kala significa tempo. Kala também significa vazio ou espaço. Então, há apenas um termo em yoga para tempo e espaço, porque não vemos os dois como diferentes. Foi o intelecto moderno que tentou ver assim. Porque há espaço, porque há o ponto A e o ponto B, leva tempo para percorrer essa distância. Por que você não vê isso? Porque há tempo, há possibilidade de espaço entre o ponto A e o ponto B. Então, não, nós não vemos os dois como diferentes. Você pode se perguntar se o que veio primeiro, o tempo ou o espaço? Isso vai levar muito tempo? A sabedoria da vida é assim. Um dia, Shankara Pillai era uma reunião de amigos de colégio, 20 anos depois. Então, todos eles foram num grande restaurante onde todos os amigos, quando eles se reúnem, eles têm que falar alto. Porque em 10 minutos, metade deles estarão bêbados. Então você tem que falar muito alto para. Para estar com seus amigos, que faz 15 anos que você não os vê, mas eles são seus melhores amigos. Então todos eles estão ocupados falando e bebendo. Então, Shankara Pillai estava só esperando sobre a comida e. Esperando a comida chegar, ele não estava interessado em conversas, porque eles só falavam besteira na época do colégio, então agora, besteiras maduras. Sim. Veja, você escuta os seus filhos adolescentes e você pergunta. Quanta coisa sem sentido que eles estão falando. Por que que eles não param de falar? Porque você vê que quando você cresce, as suas besteiras estão só mais amadurecidas. Não há muitas mudanças, só muda as formas. Então Shankara Pillai falou, eles estão esperando pela comida. Então veio essa questão. O que veio primeiro? A galinha ou o ovo? Então, alguém cutucou Shankara Pillai e perguntou:
Ei, você tá só sentado aí. O que é que você pensa? O que é que você acha? O que é que veio primeiro? O ovo ou a galinha? Shankara Pillai falou e disse: Ué, qualquer um que vocês pediram primeiro, o ovo ou a galinha, que vinha primeiro? Então. Kali, tempo está matando você. Nunca pense que você está matando o tempo. Não há nada que você possa fazer sobre o tempo. Você pode usar o tempo. Você pode fazer uso de você ou matar você. Você não pode fazer uso do tempo ou matar o tempo. No, because just now we said the chicken and egg stuff. These guys are thinking Mark is talking about those eggs. He's not talking about those eggs. An egg means today. Quando eu falo ovo, felizmente aqui nos Estados Unidos, se pensa em café da manhã, mas um ovo é também um potencial nascimento. É só que suponha que você vá numa sociedade canibal e pense: ah, esse aqui é para o café da manhã, esse para o almoço, esse para o jantar. Isso não significa que você se tornou café da manhã, almoço ou jantar. Infelizmente, talvez isso você se torne, dependendo do lugar que esteja. Mas em alguns lugares, se você disser ovo, a maioria das pessoas pensará que é café da manhã, cozido, frito, mexido. Ninguém pensa que isso talvez signifique um pássaro, uma coisa viva. Não, não, não. Nós iremos comer. Um ovo, essencialmente, significa que está guardando potencialmente uma vida que virá depois de um certo tempo. Quando você olha para um ovo, você não pode imaginar que aquilo pode criar asas e voar um dia. É tão aerodinâmico, pode ir assim como um jato, mas você não imaginaria que criaria asas e voaria. Mas o que sairá disso? Criar asas e voará? Próxima vez que você comer um ovo, você deve visualizar um pássaro. Sim, um pequeno pássaro tentando sair do ovo. Não, não há nada de errado. Você olhará para a realidade e comerá com reverência. Você olhará como comida, mas não, é vida. Neste momento nós temos que nos alimentar assim, mas. O que Mark está perguntando é sobre ovos místicos, em que você deixa alguns ovos ali pelo caminho e depois de algum tempo aquilo debrocha, se aquilo nascerá. Depois de algum tempo alguém pode
pode desfrutar daquilo. Nós encontramos alguns lugares assim nos Estados Unidos. Muitas mudanças aconteceram, mas potencialmente está vivo. Então ele está perguntando se eu vou deixar ali os meus ovos e vir. Veja. Qualquer que seja a natureza da sua existência, aonde você vá, por qualquer propósito, o fundamento da sua existência não sumirá. De qualquer forma, estará lá. Então, você verá que algumas partes da América do Norte e algumas partes da Europa, mesmo na Arábia, você verá que coisas acontecerão nos próximos 1 ano a 2 anos. Coisas acontecerão. Mais alguma pergunta? Para aqueles que não entenderam o que ele perguntou, ele está perguntando por que não houveram nenhum gurus na Amavásya, na lua nova, então as luzes apagaram. Por que um guru é associado à lua cheia, ao Purnami, Purnami? Essa Purnami, como eu falei muitas vezes, neste dia, Adiyogi, que era um yogi, ele escolheu um dia apropriado. Se você quer sentar do lado de fora, no céu aberto, e falar às pessoas, você escolheria a lua cheia ou a lua nova? Por favor, me diga. Naturalmente. Essa não é a única razão, é também porque, como eu já disse, a força gravitacional, as pessoas estão mais perceptivas nesse dia. A Amavásya é o contrário disso. Então, a Amavásya, a lua nova, é ruim? Não, ela tem seus próprios propósitos, mas não para eu sair e falar às pessoas. Então, acima de tudo, é a primeira lua cheia do que nós chamamos de Sadhanapada, que no solstício de verão, depois do. Então, é no solstício de verão, na mudança que há no planeta, o yogi sempre. O corpo sempre se reorganiza, ele faz um certo ajustamento para florescer bem nas novas condições que estão acontecendo. Porque a maneira como o planeta está sendo influenciado pelo Sol e por outros planetas muda 2 vezes por ano. O que é referido como solstício de inverno e de verão. Então, e é nesse dia que ele estava fazendo esses ajustamentos, ele percebeu que algumas pessoas estavam esperando por ele depois de muitos e muitos anos. Então, suponha que eu feche meus olhos e estou meditando e me vá por muitas e muitas horas. Quando eu abrir meus olhos, então você não estará mais aqui. Mesmo assim, 7 pessoas ainda o esperaram, então quando ele fez esses ajustamentos no seu próprio
em si mesmo. E ele abriu os olhos, ele viu que essas pessoas ainda estavam esperando. Naquele ano, o dia de solstício, e a lua cheia foram aconteceram no mesmo dia, da mesma forma que foi há 1 ou 2 anos atrás. Então ele decidiu, bem, eles esperaram por tantos anos sem ele ter dito sequer uma palavra e ainda estão esperando, mostrando interesse. Isso significa que eles sim perceberam a possibilidade. Eles não vão embora, porque eles perceberam qual é a possibilidade. Eles não querem entretenimento. Então ele decidiu que, ok. Então ele se tornou o primeiro guru Adiyogi, o primeiro guru. Então, nesta noite aconteceu de ser uma Purnami, uma lua cheia, e foi maravilhoso. Então, da maneira como a tradição organizou isso, é que no Sadhana Padana, de hoje em diante, todas as amavásyas são importantes porque você está fazendo sadhana. Em Kavalyapada, quando o florescimento deve acontecer, tem Taipusam, tem tantas Purnamis nesta parte, que é o caminho do norte do sol. No sul, no caminho ao sul do sol, isso significa que o sol está indo pela direção errada. E bem, você precisa olhar para a geometria de como isso acontece. Há algum senso a isso? Há algum sentido nisso? Então, Purnami não é só. Isso não é só sobre guru, é sobre florescer. Então, Guru Purnima, Buda Purnima, tudo isso sugere iluminação. Buda Purnima significa foi o dia que Buda se iluminou. Dhanya Purnami significa que muitos, muitos seres se iluminaram. Muitos, muitos. Então, Purnami é visto como o dia de florescimento. Amavasya é visto como o dia de trabalho duro sobre si mesmo. Então, Guru Purnima, Guru Amavasya não existe. Isso significa que Guru significa Gu, significa escuridão. Ru significa afastar a escuridão. Então, Amavasya é o dia mais escuro. Então, não há Guru Amavasya. Sadhguru, eu me sinto tão próxima de você, ao mesmo tempo tão distante. Por que é assim? Ei, você tem fãs por aqui, por causa dessa pergunta. A pergunta era: eu me sinto muito próximo de você, ao mesmo tempo muito, muito distante. Então, como eu me torno mais perto? Então, se tornar mais perto de mim não significa, não tem nenhuma relação com a distância física. Então, aqui eu estou neste momento sentado como uma pessoa, mas você não está aqui por causa da pessoa. Você não precisa vir aqui sentar nessa chuva por causa de uma pessoa. Qual é a questão? Qual é o ponto? Há tantas pessoas em todos os lugares. Então, há dois aspectos em você. Um é seu ser, que é quem você realmente é.
Outra coisa é seu corpo, seu pensamento, suas emoções, seus arranjamentos sociais, tantos acessórios. Quando você investe nos seus acessórios, você se sente distante, porque se você simplesmente se sentar como um ser, eu estarei exatamente lá com você. Não há questões sobre isso. Porque quando vem ao ser, não existe tal coisa como este ser ou aquele ser, apenas um ser, apenas essa pessoa e aquela pessoa, a este corpo e aquele corpo, a esta mente e aquela mente, mas há somente um ser. Você captura um pouco disso e você pensa que é seu. No momento que você pensa que é seu, você já não tem. Então, aqueles momentos em que você está meditativo, aqueles momentos em que você sente amor, aqueles momentos em que você está muito alegre, você sente. Sadhguru está exatamente aqui. Naqueles momentos em que você está. Sadhguru parece que está em outro lugar. Por que que ele não está aqui? Por que que ele não vem me ajudar? Eu tenho problemas financeiros. Não, na América nem sempre são problemas financeiros. A minha namorada está partindo. Por que que Sadhguru não está fazendo alguma coisa? Então, você só tem que se direcionar ao seu ser. Eu estou dizendo o seu ser. Você deve se tornar mais como um ser, então você verá que a luz e a guiança que você se refere a Sadhguru estará sempre lá. Aquilo que você se refere aos seus sonhos, bem, eu não sou uma parte dos seus sonhos. E eu não serei os seus sonhos. Com seus sonhos você brinca. Uma vez que você estiver investindo lá, você estará investindo numa diferente direção. Uma vez que você estiver investindo numa direção diferente, isso tudo parecerá muito distante. Se você olhar aqui agora, eu estarei aqui muito próximo, mas se você virar o seu rosto, onde está? Então, sua experiência de estar perto ou longe é somente isso. Se você olhar aqui, eu estou aqui. Se você olhar para outro lugar, você vai ter que navegar todo o planeta. Por favor, o microfone. Vamos fazer uma equivalência? Parece que as moças estão sempre pegando. As moças estão sempre pegando o microfone. Sadhguru, você pode dançar com a gente esta noite. Vamos pegar alguma chuva para dançar? Vamos esperar a chuva para dançar. Namaskaram, Sadhguru. Depois dos seus 100 dias pela Europa, Oriente Médio e Índia, pelo Salve o Solo, quais são seus planos para os Estados Unidos e Canadá e como os Earth Buddies, amigos da Terra, podem lhe dar suporte nisso? Não, quando você diz eu sou um amigo da Terra, por que você está falando Estados Unidos e Canadá? Você é um amigo da Terra. Um amigo da Terra significa que em algum lugar, de alguma forma,
Nós entendemos que isso é para além de nacionalidades. Então, se você é um Earth Buddy, um amigo da Terra, onde quer que você esteja, como eu lhe disse, agora, simplesmente, apenas algumas semanas atrás, alguns países da América Latina, os países caribenhos, alguns desses países estão realmente olhando como tomar os direcionamentos do movimento Salve Solo. Então, estamos no processo de formar pelo menos 22 a 22 membros que poderia dar suporte técnico a essas nações. Algumas dessas nações, durante a jornada, estavam dispostos a dar espaço para mostrar como a natureza pode se regenerar em vez de destruirmos o solo. Eu não estou falando de uma forma fanática de olhar para isso, mas colocar conteúdo orgânico de volta ao solo é o primeiro aspecto da regeneração. Se for no seu jardim, você pode falar: não quero usar nenhum fertilizante. Você pode falar isso. Mas você está falando de alimentar 8 bilhões de pessoas. Você não pode falar só assim. Você primeiro eleva o conteúdo orgânico do solo. Se você elevar isso significativamente, talvez o uso de fertilizante talvez diminua. Diminua depois de um certo tempo, mas a partir do momento que você eleva o conteúdo orgânico, o uso de pesticida irá diminuir. Essa é a maneira que devemos nos direcionar. Suponha que amanhã nós paramos de usar todos os fertilizantes e pesticidas totalmente, porque você tem uma ideia fantasiosa sobre isso. A produção de alimentos no mundo diminuirá 50% do que é agora. Isso é pura morte. Então não vamos falar de forma irresponsável. É importante que nós levemos o conteúdo orgânico da terra. Políticas devem ser estabelecidas, corretos, incentivos corretos devem ser dados. Estou falando com diferentes grupos, empresários, políticos. Estamos vendo como podemos tornar essas nações competentes. Estamos vendo em uma nação no Caribe, uma na África, outra na Índia, em diferentes latitudes, para que possamos mostrar como isso pode ser feito em diferentes condicionalidades. Ao menos queremos trazer incentivo privado de pelo menos 50% a esses grupos que possam fazer essa reestruturação. Eu tenho certeza, não tenho dúvidas que o mundo se direcionará para o movimento Salve o Solo. Nós devemos fazer isso hoje, porque amanhã é um lugar perigoso, porque ele nunca acontece. Irá sempre ser adiado e amanhã teremos um desastre. Nós não mitigamos desastres. Nós esperamos eles acontecerem e depois choramos sobre isso e lamentamos sobre isso. Não, temos que mitigar esses desastres. Então, isso deve acontecer e acontecerá a tempo. Nós precisamos de um grupo forte de pessoas que poderá viajar, que possa fazer coisas e fazer isso acontecer com diferentes governos. Eu continuarei viajando para tratar disso. Em 130 reuniões que acontecerão no governo, no país, sobre o assunto, nós estaremos na maioria desses encontros. Tudo o que precisamos é de
Temos muitos eventos acontecendo, eventos espirituais, programas. Tudo o que precisamos é de um grupo forte de pessoas, podemos treinar você para isso, em que nós precisamos, pelo menos, de um grupo de 50 a 100 pessoas fortes, fortemente envolvidos nisso, dispostos a doar pelo menos de 3 a 4 horas por dia, em, se eles precisarem viajar, eles irão viajar, nós teremos, tomaremos conta dos gastos, não temos como dar um salário a você, mas se você puder dar 3 a 4 horas por dia, nós faremos isso acontecer. Mas eu preciso dessas pessoas. Todas essas pessoas, as pessoas que estão... Vocês virão? Namaskaram. Sorry. Ladies first, I guess. Yes, please. Namaskaram, Sadhguru. My name is Durgesh Nandini. I have a question. There are certain rituals which are important in Indian culture. Sadhguru, eu tenho uma pergunta. Há alguns rituais muito importantes na Índia. Second thing is like after during the sixth day, we say that his journey or his destiny is gonna return. You know, we call it as Chetty Puja. So I wanted to know the significance of this. Eu gostaria de saber o significado de alguns desses rituais. E eu gostaria de saber qual é o significado dos pujas e dos nomes. Bem, na Índia há rituais e processos. Infelizmente, muitos deles se tornaram meros rituais, mas se você olhar para eles com muito cuidado, há um processo muito profundo neles, a maioria deles, pelo menos. O ritual começa com... Há rituais para casamento, para concepções, para diferentes etapas da gravidez, e para o nascimento, e depois do nascimento, quando a criança está mamando, há rituais quando a criança está começando a se alimentar, quando a criança começa a escola, porque a criança humana, ela veio ainda sem uma forma delimitada, fechada. Os outros animais, eles saem de sua mãe, tuc, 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 eles já saem por aí, mas uma criança humana, ela vem, geralmente, visto como não madura ainda. A maternidade não é só sobre dar nutrição, sobre, através da comida. Se oferecermos isso numa sociedade, com certeza ofereceremos possibilidade de seres humanos incríveis, com certeza. É por isso que digo às mulheres jovens, se você não tem essa dedicação, se você tem vontade de fazer outra coisa, faça outra coisa. Não dê luz à criança, ao menos que você esteja disposta a dar sua vida por isso. Leva alguns anos de dedicação. Porque a menos que você possa produzir uma vida melhor, que seja melhor que a sua, você não deve fazer isso. De alguma forma, pelo menos na próxima geração, deveria ser pelo menos um passo à frente de você. Se você não pode fazer isso, não é só sobre biologia, é sobre como você molda a criança. Moldar não é só sobre... Não é sobre dar lições de moralidades. Bem, eu não vou entrar em detalhes sobre isso. Na Índia, nós também podemos fazer isso. Aqui também podemos oferecer isso, mas podemos treinar isso. Esses gatos que estão gritando, eu preciso dessas pessoas, venha cá. Porque precisamos de pessoas muito dedicadas, de forma muito dedicada para oferecer esses rituais.
rituais de nascimento, de vida e de morte. Nós queremos oferecer isso. Se você vem, passa 2 dias aqui e já vai, não, isso não funciona. Precisamos de pessoas muito dedicadas. Esses gatos que estão gritando, como eu disse, gatos não podemos confiar. Em 1 minuto eles somem. Então, se você é uma dessas pessoas dedicadas, por favor, venha, porque nós iremos fazer esses processos nos próximos anos. Também podemos lhe dar suporte para estabelecer lugares sagrados. A única coisa que precisamos é a absoluta integridade. Esse é o problema do ritual. Uma vez que você está, você pode afetar, você pode influenciar a vida. Uma vez que você possa influenciar a vida de uma pessoa tão, de forma tão imensa, você precisa ter integridade. Os rituais se tornaram tão corrompidos, tudo se tornou comercial. Nós devemos nos livrar da corrupção e manter os processos. Mas como as pessoas não podem distinguir o que é o quê, então isso tem acontecido. Então, se você me mostrar que você é uma pessoa de tamanha integridade, em que você possa influenciar os processos de vida e de morte de uma outra pessoa, se você fizer confiar em você, nós podemos lhe treinar. Bem, as pessoas, os americanos e os europeus estão só esperando o satsang terminar para irem dormir. Então, eu não sei quanto tempo eu posso segurar eles aqui. Os indianos estão dizendo, não, sem problemas. Ainda é cedo. Então, aqueles que estão online, nós iremos continuar o processo, mas iremos oficialmente iremos fechar agora. Então, se você quiser ir, tudo bem? Discurso de Sadhguru finalizou agora. Se você desejar, você pode continuar na presença de Sadhguru. Shambho, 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 Shambho. Shambho, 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 Shambho.
Shambha, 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 Shambha. Shambha, Shambha.
Shambha, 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 Shambha,
Shambho, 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 Shambho. Amen. There are certain things you will know only by plunging in. If you just breathe this energy which is all over the place, even the physical process of life could be reversed in many ways. We're only talking about moving from the mundane to the mystical, from the logical to the magical. It will hasten one's journey towards consciousness.